Fala galera, bom dia, bom dia. Galera, essa roda aqui tá fazendo barulho de lataria. Lataria. Passa no buraco, qualquer vibração tá dando meio que vica. Eu vou soltar a roda aqui agora. Vou tentar, porque a minha chave também não tá muito legal. E eu já desconfio o que seja. Entendeu? Vou arrancar aqui as calotas. Aqui eu tenho mais ali, eu boto outra. Vou voltar aqui, pegar essa porta de lado. Vou dar uma erguida aqui no carro. Já volto aqui com vocês aqui para mim tentar aqui. Já fiz besteira aqui porque eu tenho que afrouxar aqui os parafusos, eu não afrouxei. Então galera, eu não consegui tirar a roda, porque um parafuso ali ele tá muito emperrado mesmo. Eu vou ter que tirar com uma outra chave mais forte do que a minha. Mas eu vou entrar aqui embaixo aqui. Vou mostrar para vocês onde é o problema. Aqui, ó. Ó. Tá vendo? É a chapa que protege aqui o disco. Tá vendo? Ele quebrou. Eu não sei se dá pra mim tirar do jeito que tá. Tá vendo? Eu vou ter que tirar ele, né? Pra poder parar a barulheira, tá vendo? Quebrou lá atrás lá, ó. Filho de rapariga. Eu acho que dá pra tirar. Eu acho, não tenho certeza, porque ele tá apoiado em alguma coisa ainda. Aí passa no buraco, é uma bateção da porra. Tá vendo? Então vocês ouviram um barulho aí no lado da roda? É isso aí. Valeu?